Bahia oficializa a chegada de Vinícius Mingote, atacante de 23 anos, fecha com tricolor de aço. Bahia agora tem ali à disposição no ataque Everaldo, próprio Mingotti e Arthur Sales, que apesar de jogar como ponta, também vai ser utilizado como centroavante. Então, na verdade, já vem sendo utilizado como centroavante. A gente vai falar disso, sobre definição de arbitragem para o jogo. Contra a equipe do Botafogo. Vamos trazer aqui também informações sobre esse processo final de closing do Bahia e mais notícias, mais informações sobre o Mingote, dessa vez mais aprofundada com convidado especial. Isso e mais no vídeo de hoje, bora lá! <music> Fala nação, na Tricolor ligada? não sou mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui pra começar mais um vídeo, dessa vez, mais um plantão Tricolô com as últimas informações do Esquadrão de Aço para você, torcedor do Bahia, ficar muito bem informado. Chegou? Deixa o like, se inscreve, ativa o sino, no mínimo, três conteúdos pedir aqui no canal, e claro. Compartilha com geral para dar aquela moral extremamente importante para a gente. Além disso, se você ainda não baixou o aplicativo da OneFootball, o aplicativo mais completo de futebol que existe no Brasil e no mundo, clique no primeiro link da descrição ou aponte de seu celular para esse QR code que aparece aqui ao meu lado, tá? Lá você encontra informações sobre o time do coração. Só botar o Bahia como sua equipe favorita, que sempre vai chegar novidade, notificação com notícias, com informações muito relevantes e lá também você acompanha as ligas que mais curte. Você pode ter acesso ali com imagens de maneira gratuita, à Bundesliga. Você também vê lances ao vivo, torneios da Comebol aí, tanto da Recopa quanto Sul-Americana, quanto Libertadores. Vai lá, chega junto e é, baixa o aplicativo do OneFootball, tá? Não perde tempo e vai lá. Galera, a primeira informação do nosso plantão de hoje é sobre arbitragem para esse próximo jogo do Bahia contra a equipe do Botafogo, partida que vai acontecer no próximo dia 24, às 20 horas, na Arena Fonte Nova. Retorno do Bahia à Fonte Nova, agora com a divisão ali do Norte-Leste, algumas outras novidades que devem acontecer, a gente comentou ao longo dos últimos dias, e a arbitragem já está definida, Rafael Claus, da FIFA, conhecidíssimo aí, que apitou inclusive na Copa, vai comandar essa partida, vai comandar esse jogo, o auxiliar assistente número um é o Danilo Ricardo Simo, né, que também aptou aí, né, que também é FIFA na realidade, né, auxiliar FIFA, tem o Vitor Hugo e Imazu dos Santos, e o quarto árbitro é o Josué Reis Jesus Júnior, o assessor Aparece ali é a Silvia Regina de Oliveira, o árbitro de vídeo, o Thiago Duarte Peixoto, tá? Então, tá ali o auxiliar de VAR, assistente de hábito de vídeo, observador de VAR, né, que acabam sendo também escalados aí né, e estarão nesta partida contra a equipe do Botafogo, tá? Então, vamos monitorar, acompanhar, ver de perto e torcer para que eles conduzam da melhor maneira aí esse jogo. Outra informação do no nosso plantão do de hoje, o processo de closing está chegando ao fim, o, Brasil, o Bahia, em breve, vai fazer parte aí do City Football Group, de maneira oficial, definitiva, com todos os seus ativos aí referentes ao futebol repassados ali para o City Football Group, e o presidente Guilherme Mendes falou sobre essa transição para a SAF, que está perto de ser finalizada. A galera do se trouxe, trouxe aí a matéria. Ele disse o seguinte, é né, um ano com... Muitas novidades, desde que aprovamos a SAF, estamos em um processo de transição que deve ser finalizado em alguns dias, semanas, no máximo. O Britânio garante que é, o Bahia é o segundo maior clube do grupo City, atrás somente do Manchester City, em importância dentro do conglomerado. Ele disse aí: ó, o que estamos plantando hoje é um processo de médio e longo prazo projeto de ver o Bahia que possa competir. O City, é, por onde passou no mundo. Mostrou que entende do que faz. Com o Bahia sendo o segundo maior clube do grupo, vamos ter um futuro que vai dar muita alegria ao torcedor. Antes da votação e entrevista concedida em novembro, ele Tânia já havia detalhado como seria realizar a fase de transição. Só para poder recapitular aqui, gente, abre aspas para ele aí. nesse período a gente trabalha para montar a SAF e registrar nos órgãos competentes. Depois, o CIT aporta os seus ativos na nossa projeção em três, quatro, cinco meses de transição e eu diria de cogestão. Ainda não é o fechamento do negócio que se dá a partir da transição plena Durante esse período. Então, o Bahia nem faz parte ainda de maneira oficial assim, de Futebol Group, né? Tem todo o processo de transição que tá chegando, enfim, ao fim. E no final desse mês ou começo do próximo, a gente deve ter alguma novidade com relação a essa oficialização, tá? Falta muito pouco, tá aí a matéria do pessoal do ECBahia.com. Gente, Vinícius Mingote anunciado oficialmente pelo Esquadrão de Aço, o jogador de 23 anos que se destacou. Nessa temporada, no primeiro semestre, vestindo a camisa do operário, pertence ao time do Atlético Paranaense e chega aí para o tricolor de aço depois do anúncio da aposentadoria do atacante de 31 anos, Ricardo Goulart. Agora o Bahia tem como opção ali é, como centroavante, não só Everaldo, como Arthur Salles, que também atua por ali, e o próprio Vinícius Mingote, de 1,90m. E eu convidei. Uma pessoa muito especial, que tem um trabalho extraordinário, que é extremamente competente, para poder falar com a gente sobre o Vinícius Mingotti. Eu estou falando de Juliano Fusca, lá da Atletis TV. Parceiraço meu, trouxe aí o seu ponto de vista sobre o jogador formado na base do Atlético Paranaense, que acabou não engrenando no Atlético Paranaense, mas acabou se destacando quando saiu por empréstimo, como foi com o Mirassol, como foi com a equipe do Operário. Veja aí o que disse meu parceiro Fusca. Fala, Barbaço, fala galera do canal. Sou o Mais Bahia, Juliano Fusca, aqui na área, sou jornalista e torcedor do Atlético Paranaense, jornalista no portal Tretes, e hoje estou aqui para falar do Vinícius Mingote que deve ser apresentado aí nesta quinta-feira no Bahia, nesse último dia de Janela Nacional. O Vinícius Mingotti é um atacante que vai emprestado pelo Atlético ao Bahia, estava emprestado aqui pelo Operário, onde fez... Um excelente campeonato paranaense é, fez muitos gols, deu muitas assistências, provou que está numa evolução que ele já tinha mostrado também na reta final da Série C ano passado pelo Mirassol, ajudando a equipe paulista no acesso para a segunda. O Vinícius Mingotti, é, como eu falei, é um jogador aí que tem evoluído, tem jogado mais fora da área, né? aqui no Atlético, nas poucas chances que teve entre 2020 e 2021. O Mingote era um jogador ainda muito cru, né? fazia muitos gols na base, jogava junto com o Jajá do Cruzeiro, né? ou com, com que, que foi para a Rússia agora, e também com o Mar que é um jogador aí que faz parte do nosso elenco profissional. Né? Foram vice-campeões brasileiros Sub-20 em 2020, mas no profissional o Mingote ainda é, derrapava muito. Começou a ser um atacante mais inteligente, não só um pivô, um atacante muito fixo na área. É, soube aproveitar bem a mobilidade que tem, né, que não é aquele jogador, é, aquele centroavante clássico, né, com 1,90 que fica esperando a bola na área. É, eu vejo que ele, ele pode apresentar alguns pontos interessantes para o Bahia, principalmente para ser um bom reserva para o Everaldo. É, acredito que essa maturação e essa evolução dele tenham levado ele para Série A, assim como levaram ele a ter sido um dos destaques do Campeonato Paranaense. É, olho, olho aí no Vinícius Mingote. Espero que ele tenha uma grande passagem no Bahia. Acredito que ele possa ajudar bastante a equipe nessa Série A, principalmente nessa composição de elenco. Não vejo Mingote é, disputando ainda diretamente uma vaga com o Everaldo, mas eu vejo que ele pode ajudar bastante em algumas partidas e pode também continuar evoluindo esse futebol como nos últimos anos. Valeu, Barbaço! Valeu galera do Somas Bahia! Tamo junto! Boa sorte pro Mingote aí! É isso, rapaziada. Obrigado por você que acompanhou até aqui. Valeu demais a Fusqueta aí por ter dado essa contribuição, essa força. Fala nos comentários o que, é que você acha, o que, é que você pensa sobre o jogador que está chegando aí para o Esquadrão. Tá? O espaço está aberto para a gente poder interagir, para a gente poder resenhar. Se gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho e compartilha. E obrigado em especial especial aos membros aqui do Somais Bahia, que estão sempre colando na corda conosco, fortalecendo, tendo seus benefícios, evidentemente, mas principalmente ajudando o canal a crescer. A gente só tem a agradecer. Valeu! É isso, tamo junto, forte abraço, até a próxima. Eu sou mais Bahia, eu sou mais do Nordeste. E você?